Barulho na parte de trás do Fiat Bravo. Parece um ferro batendo, alguma coisa solta. O que será que pode ser isso? Acompanhe nesse vídeo que eu tive um pequeno problema desse no meu primeiro Fiat Bravo e nos comentários esse dia, em um dos nossos vídeos, eu vi alguém comentando sobre isso e perguntando o que seria ser, então resolvi fazer esse vídeo. Seja muito bem-vindo ao canal Autocar Utilidades, aqui quem está falando com você é o Lélio. Se não está inscrito já, clica no vermelhinho inscrever-se. Estamos indo aí para chegar nos 20 mil inscritos, então nos ajuda se você não está inscrito ainda, se inscrevendo no nosso canal, deixa o seu like, aquele joinha abençoado aqui para nós e também se puder comenta no vídeo e compartilha com seus conhecidos e amigos. Eu deixo o meu muito obrigado para você. Bom pessoal, como eu disse então esses dias, eu vi uma pessoa comentando sobre barulho na parte de trás do Bravo, como se fosse um ferro batendo, alguma coisa assim. Aí eu me lembrei que no meu primeiro Bravão, que é um vermelhinho, né, foi um vermelhinho que eu tive, se você procurar nos vídeos mais antigos aqui no canal, principalmente os primeiros, né, você vai ver lá esse Bravão que eu tive, tá? Esse Bravo ele me deu esse problema aí, tá? O que acontecia? Eu passava em paralelepípedo, que é aquelas ruas de pedra, ou até mesmo em asfalto, mas com bastante ondulação na rua, começava a fazer aquele barulho, mas era principalmente em rua de pedra. Começava aquele barulho como se tivesse um ferro solto batendo, né? E eu fiquei, mas o que é esse barulho, né? Aí eu olhava ali no cano de descarga, tudo bem firme, tudo apertado, mas, sabe, procuramos ali em outras partes do carro também, sempre atrás, né? O que será que pode ser? O que pode ser, né? Aí um dia eu deixei o carro com mais tempo no mecânico e aí expliquei para ele, ó, tá dando um barulho assim, assado, tal. Mas só que já olhei em vários lugares e não identifiquei esse barulho. Não é suspensão, não é descarga. Aí ele, tá bom, deixa aí que eu vou dar uma olhada. Aí deixei o carro com ele o dia inteiro, né? Aí eu me lembro que no final da tarde eu fui buscar. E aí ele veio e disse para mim, olha, verifiquei tudo aqui atrás, realmente não é suspensão, não é a surdina, desde lá da frente até aqui atrás está tudo bem apertado, tudo firme, né? A roda também estava bem firme, não estava frouxa nem nada, os parafusos, tudo apertado direitinho. Eu olhei para ele e perguntei, tá, então é um negócio espiritual que está acontecendo no carro, né? E ele, aí que tá. Esse barulho é da pinça de freio traseira. Tinha uma delas que era a traseira esquerda, lembrei agora. Era a da pinça de freio traseira esquerda, né? Ela estava com um probleminha de folga. Aí ele me explicou ali que com o tempo pode acontecer isso, não é regra, tá? Não é regra, pode acontecer. Como eu usava o carro para trabalho, tá? Para trabalho, tipo, hoje eu não, né, atualmente eu não tenho, né, o Fiat Bravo, atualmente eu tenho um Fiat Linea, né, 2016, modelo 2016, um Black Modio, tá? Mas eu acho que o sistema de freio, eu acho que é a mesma coisa do Bravo, se eu não me engano, tá? Disco e pastilha. Então, como eu rodo muito, já rodava naquela época com esse Bravo vermelhinho, né, eu pegava muito buraco, infelizmente, né, não... eu sou extremamente cuidadoso com o carro, tá? Mas só que tem momentos que é inevitável, você não enxerga buraco, aquelas ondulação forte na pista, aquelas bocas de bueiro também, que fica afundada nas bordas, né, que dependendo do afundamento é pior que um buraco, né? Então tudo isso a gente acaba pegando na rua, né, e outras coisas também. Então nesse trabalhar, né, da roda ali, aconteceu que a pinça de freio ela começou a criar essa folga, bem aonde agarra ali as pastilhas de freio, né? Então o que o meu mecânico falou? Pode acontecer isso com o tempo,
em função desse desgaste, né, que acontece ali nos componentes, pelo carro rodar muito, né? E aí, solução é ou troca a pinça de freio, né, ou troca ela, só que eu digo para você que é caro, muito caro, né, o sistema ali da pinça de freio do Bravo, tá? Ou dá para tentar trocar os reparos, né, que tem os reparos ali na pinça de freio, que você faz a substituição e aí vê, né, se vai resolver o problema ou não, né? Se resolver o problema, beleza, se não, só trocando o conjunto inteiro da pinça de freio, né? Na época, né, eu não troquei os reparos e nem a pinça de freio, porque logo depois eu acabei por vender o carro, tá? Eu troquei o carro por alguns problemas particulares que eu tive naquela época, né? Então eu acabei negociando daí aquele Bravo vermelho lá, tá? Mas eu já estava vendo valores dos reparos lá, ou até mesmo da pinça de freio, né? Então eu não me recordo os valores da pinça de freio, tá? Eu sei que é caro, se você quiser pesquisar, né, você pode ver aí, né? 0 km nova é muito caro, é bem caro mesmo, tá? Daí tem algumas opções de usada, né? Ou, né, outras pesquisas ali que você pode fazer. Então, se você está com algum barulho que parece que tem ferro batendo na parte de trás do seu Bravo, pode ser esse problema. Claro, pode ser outra coisa também, mas esse problema foi o que eu tive, e aí, né, eu vendo os comentários ali, eu me lembrei de fazer então esse vídeo, para quem sabe te ajudar, se você talvez não está encontrando ali, acho que é alguma coisa sobrenatural. Tá bom, amigos? Se você já teve esse problema e foi isso, ou você encontrou outro tipo de problema, comenta no vídeo aí embaixo para ajudar os amigos que têm Fiat Bravo. Tá bom? Forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo no Autocar Utilidades.